like they are very busy just for what is our general interpretation of what the climate change is. So abundance of demand can be very similar as some such studies significativa do estado médio do Rio ou de sua variabilidade, ou na amplitude de variação das variáveis climáticas, que persiste, né, o que persista por um período extenso de tempo, tipicamente décadas ou mais do que décadas. A mudança de clima na Terra, ela pode ocorrer tanto por processos internos, aquilo que nós chamamos de processos naturais na face da Terra, como por problemas, né, por outras forças, mas principalmente ela se refere às mudanças causadas pelo homem, ou as mudanças antrópicas. Então, a Convenção das Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas, no seu artigo 1, ela define dessa forma, para não deixar dúvidas de que existe sim uma relação entre as mudanças climáticas atuais e os efeitos antrópicos, as ações do homem no planeta, principalmente as alterações na mudança do solo, dos usos do solo, e outras alterações advindas do desenvolvimento tecnológico, da revolução industrial, que foram as principais causas para esse acontecimento. Então, é atribuída a atividades humanas que alteram a composição atmosférica e a variabilidade climática atribuída a causas naturais. Uma somatória, uma somatória de ambos efeitos, efeitos naturais e efeitos antrópicos. Nós vemos que nos parece agora de que há muito mais aceitação de que as mudanças climáticas realmente existem. Não faz muito tempo que até colegas meus, né, dentro da academia, né, não acreditavam de maneira alguma de que existiam mudanças climáticas globais. Né? Muitos pesquisadores, mesmo pesquisadores que trabalham com meteorologia, com hidrologia, né, ainda colocam em dúvida, né, utilizando aqueles tempos de recorrência dos eventos naturais e dizendo que não, que são fenômenos naturais, só que com tempo de recorrência muito longo, né, e isso ainda vai ficar provado de que elas não existem. Infelizmente, pelo que nós vemos, tanto em termos de publicações científicas, de análise de dados, de projetos de pesquisa que já incorporam as mudanças climáticas, e o convencimento através de diferentes disciplinas, o que já se incorporou como um tópico dentro das disciplinas de ecologia, né? Um tópico que se refere a mudanças climáticas, nos parece que agora, né, temos uma mudança desse conceito, ainda pequena, ainda restrita à população mais informada, mas acreditamos que é só uma questão de tempo e à medida que os eventos climáticos ou os prejuízos causados pelas mudanças climáticas forem aumentando, essa ideia vai ganhando espaço. Então, nós vemos na mídia e depois acompanhamos pelos dados que a década de 1990 foi a mais quente desde que as medições de temperatura começaram a ser realizadas ainda no final do século XIX. Então, até o final do século XX, o ano de 1998, ele foi o mais quente desde o início das medições. Nós vamos ver já quando foi. No século XXI, as temperaturas médias do ar dos anos de 2014 e 2015 já superaram aquela medida feita para 1998, indicando, né, uma recorrência em curto espaço de tempo. Então, aqui nós vemos, nesse trabalho que foi feito pelo Climate Research Unit da Grã-Bretanha, está citado nesse trabalho de Maria, 2007, né? No Brasil.
Brasil, mais tarde vou mostrar isso, né? Após aquela conferência do Rio, nós começamos a ter bem mais financiamento para projetos relacionados com mudanças climáticas. E um material, uma série de materiais, esse é o número 26, sobre mudanças climáticas versus biodiversidade, que é o número 28, são publicações que ou traduzem as publicações internacionais, né, relevantes, como da Convenção da Mudança dos Efeitos Climáticos sobre a Biodiversidade, são traduzidos para o português e eles são distribuídos, né, pelo Ministério do Meio Ambiente, o que facilita a divulgação e, claro, o convencimento, né, de que as mudanças climáticas existem sim e que elas são um problema da mais alta importância. Então, nós vemos ali as anomalias de temperatura, da temperatura do ar, da atmosfera, nesse período de 1861 até 2000. Esse trabalho é de 2007, mas aqueles valores das barras em vermelho, no final, após esse período de 2007, estão incorporando as predições feitas, né, pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, pelo INPE, né, sobre quais são as anomalias esperadas ou as mudanças esperadas. Esse trabalho é bastante importante porque ele traz também quais são as previsões das alterações climáticas, da temperatura do ar, da precipitação pluviométrica até 2100. Naturalmente, essas previsões foram feitas, algumas no Brasil, mas em parceria com organizações internacionais, né, nações que se dedicam muito mais a este trabalho e têm informações melhores. Então, se dizia, né, que mudança climática é considerada mudança climática global aquelas mudanças que são estatisticamente significativas, das mudanças que ocorrem pelos efeitos naturais. Então, análises de climas passados, né, que são feitos por diferentes métodos, né, dos paleoclimas, permitem voltar para esse período, né, quais seriam as mudanças esperadas. O livro é impresso em papel reciclável, as cores são fracas, né, por isso está assim apagado. Mas se vocês veem aquela sombra em cinza, né, aquela cor azul clara, ela diz respeito às mudanças naturais. Aquelas mudanças esperadas principalmente, né, por dois fatores, né, duas forçantes ou dois drivers das mudanças climáticas, que seriam a radiação solar e as atividades vulcânicas. Principalmente. Então, à esquerda, na letra A, nós temos as mudanças naturais e as mudanças observadas em vermelho. No outro painel B, né, no outro gráfico, nós temos as mudanças esperadas com efeito antrópico e em C, a somatória das duas forçantes, as mudanças naturais e as mudanças antrópicas. As mudanças antrópicas nessas duas últimas décadas, ou nas quatro últimas décadas, né, acredita-se que elas até dariam, né, um desvio negativo naquele gráfico anterior. E que nessas últimas décadas, realmente, né, o maior efeito é causado pelas contribuições ou pelas atividades antrópicas. Aí nós temos, então, no período de 1850 até o ano 2000, as anomalias da temperatura do ar. Sobre as consequências das mudanças climáticas, né, vamos falar pouco apenas, porque isso já tem sido debatido aqui e apresentado com bastante propriedade, né, por palestrantes que me perceberam. Mas nós acreditamos que já existem algumas consequências inequívocas do aquecimento global. Até retirei dessa palestra, embora no livro de 2007, né, o autor Marinho, né, ele dissesse
que é, provavelmente essas mudanças são causadas por atividades antrópicas. Toda vez que nós colocarmos o provavelmente, né, nós estamos deixando para as pessoas com quem nós estamos discutindo ou falando, né, que ainda não se convenceram disso, a possibilidade de duvidar, né, de achar que na verdade é possível, né, existe a probabilidade que essas mudanças climáticas devido a atividades antrópicas não existam, né. Então, mesmo que nós tenhamos incertezas, a minha opinião é de que nós devemos sim, né, afirmá-las pelo princípio da precaução, porque, né, com esse princípio, né, de precautionary principle, nós estamos, se depois, por alguma razão, vier a se confirmar de que essas mudanças climáticas não são devidas aos efeitos antrópicos, né, muito melhor, mas a probabilidade é muito pequena, e dessa forma nós não corremos o risco de passarmos a acreditar somente quando já não tem, né, possibilidade de reversão. Então, essas mudanças são principalmente o derretimento das geleiras, do gelo, tanto nas calotas polares quanto o derretimento do gelo nas montanhas, né, nas grandes altitudes, nas montanhas. O aumento do nível do mar, que em um século é calculado como tendo sido, né, 10 centímetros. Tendência de aumento da temperatura do ar, sentida principalmente nas grandes cidades, tá, do efeito das áreas urbanas, das maiores temperaturas devido à absorção de calor, né, pelo concreto, pelas estruturas urbanas. Possíveis mudanças em extremos climáticos, como ondas de calor, ondas de frio, chuvas intensas. Intensificação dos fenômenos naturais. Intensificação dos furacões, das tempestades, das inundações, da ocorrência de incêndios, entre outros. Exemplos têm sido observados como ondas de calor na Europa, né, nos anos 2002 e 2003. O furacão Catarina, no estado de Santa Catarina, né, onde nunca havia ocorrido furacões, nós não temos esse histórico de furacões. Nós tivemos em 2004 e temos tido ventos muito mais intensos, né, destruição de casas, né. Em São Carlos nós tivemos, né, neste ano, e também em cidades próximas aqui no estado de São Paulo. Não furacões, né, mas claro, tempestades, ventos muito fortes que não tínhamos ainda registrado, pelo menos não durante meu tempo de vida, né. Os furacões devastadores em regiões que já eram sujeitas à ocorrência de furacões como Katrina, Rita, Rio, etc. Secas no sudeste do Brasil em 2001, secas que causaram graves prejuízos à agricultura. No sul do país em 2004, 2005 e 2006, secas, elas têm recorrência, né, normal. A intensidade dessas secas é que foi muito mais elevada do que o esperado. Na Amazônia, em 2005 e 2011, o Nordeste, que é a região semiárida brasileira, tem esse histórico de recorrência de eventos de seca intensa. Mas a seca que ocorreu em 2001 a 2013, até se estendeu, até meados de 2014, foi muito mais intensa. Os problemas são muito graves. Por conta desses problemas graves e também por outros interesses econômicos, né, as propostas de transposição de rios, nós sabemos do Rio São Francisco, mas de outros rios também existem projetos, né, a serem implementados, como uma forma de mitigação para essas populações que já são constantemente, né, atingidas pela aridez, pela falta de chuvas, são regiões com precipitação abaixo de 500 milímetros por ano. Como
efeitos das mudanças climáticas sobre a diversidade biológica. Acho que se nós pudermos debater isso, seria bastante interessante, né? Principalmente debater em relação às regiões tropicais, aos países em desenvolvimento ou, né, subdesenvolvidos, como nós dissemos até há pouco, né, em que outros fenômenos que atingem, por exemplo, a biota aquática ou levam a perda de biodiversidade, o horizonte para que esses problemas sejam solucionados é bastante distante ainda. Então, eles atuam como determinismos, né, ou fatores que confundem os efeitos das mudanças climáticas. Onde eles não são problemas graves, como por exemplo a eutrofização, no caso da biota aquática, né, e a nossa expectativa é de que a direção, né, as mudanças esperadas no gradiente de eutrofização, por exemplo, nas comunidades plantônicas, que são as comunidades do teu trabalho, o fitoplâncton e os outros, especialmente o zooplâncton, né, as mudanças esperadas, elas são similares àquelas que ocorrem em virtude da eutrofização. Então, como num prazo não muito longo, porque acredito que num tempo bastante longo, as mudanças climáticas globais, elas serão mais intensas e elas se sobreporão a essas mudanças. De alguma forma, elas se sobreporão a outros fatores que alteram a composição das comunidades, a distribuição das populações, a distribuição geográfica das populações e as densidades populacionais. Mas, num período ainda, né, de algumas décadas, é possível que nesses países, né, como o Brasil, como países da América Latina, da América Central, as dificuldades em demonstrar esses efeitos sejam um pouco maiores. Gostaria de ouvir depois a opinião de vocês sobre isso. Então, até a década de 90 e ainda hoje, o conhecimento sobre a diversidade biológica nasce tanto nos ecossistemas terrestres quanto nos aquáticos, embora para a fauna terrestre, para as plantas, né, principalmente as plantas de grande porte, não, né, as algas. Eu acho que a biodiversidade aquática, quanto menor os organismos, menor é o conhecimento da biodiversidade brasileira. Então, ele é muito incompleto e geograficamente heterogêneo. São poucas as regiões em que nós temos um conhecimento razoável sobre a biodiversidade. Sobre as densidades, as biomassas, as densidades, temos poucos estudos. Temos um outro problema em relação aos nossos projetos, que agora, já faz alguns anos, que nós temos os sites com estudos ecológicos de longa duração. Tive a oportunidade de avaliar apenas alguns projetos, mas são poucas as localidades em que uma comunidade especificamente, ela é monitorada ou ela é amostrada mensalmente, né, ou pelo menos 4 vezes ao ano, ao longo de anos. O nosso sistema acadêmico de financiamento de projetos, o comum é que grande parte desses trabalhos sejam feitos em trabalhos de graduação, de pós-graduação, são teses, são dissertações e eles não têm continuidade. Os projetos são feitos para 1 ano, para 2 anos, no máximo, né? 3, se for o caso de um doutorado, são raros e depois eles são interrompidos. E as pesquisas só retornam depois de 5, de 10 anos e nós não temos continuidades na série de dados. A partir de 92, após a Convenção Internacional sobre a Diversidade Biológica realizada no Rio, por motivos, né, que, em parte, alega-se que seja para a conservação, a proteção da biodiversidade. E acho muito bom todas as ações que foram tomadas, porque realmente elas levam a isso. Embora os objetivos iniciais fossem diferentes, né? E se comenta no meio acadêmico, né? O governo fez a contenção da biodiversidade muito mais do
com a perda, ele poderia perder, né, espécies de valor genético bastante elevado, né, seja por uma razão ou por outra, o resultado foi bastante positivo, porque nós tivemos ações do governo, principalmente levadas pelo Ministério do Meio Ambiente, por outros setores, as agências financiadoras públicas, né, investimentos em projetos de mapeamento da biodiversidade no Brasil. E houve avanços, né, ainda muito pouco quando comparado com o grau de conhecimento da biodiversidade dos países desenvolvidos ou países com tradição em pesquisa biológica. Também uma parte da dificuldade é pela vastidão do país, pela quantidade, né, de idiomas diferentes e os recursos não tão grandes para a realização de grandes projetos. Ou pela nossa, temos uma cultura científica ainda de pouca ação colaborativa, né, que nesse simpósio palestrantes já chamaram a atenção para isso, para a necessidade de compartilhar dados, de fazer trabalhos em redes, grupos, né, interinstitucionais. Nós sempre falamos isso, mas se nós fizermos uma análise crítica, uma autocrítica, nós vamos ver que nós mesmos, né, continuamos com aquela cultura de ficar trancados em seus laboratórios, realizando trabalhos pequenos, quando poderiam ser trabalhos mais amplos, mais significativos, se a colaboração fosse maior, né, se essa interação fosse maior. Então, a avaliação dos efeitos climáticos na diversidade biológica e principalmente na biota aquática, né, é o desconhecimento. Toda vez que nós queremos publicar um trabalho que tem um pouco mais de divisão e gostaríamos de incluir dados, procuramos conhecimento ecológico sobre as espécies, sobre as populações, né. Nós ainda temos, na maior parte dos nossos estudos de diversidade biológica, simplesmente e a identificação taxonômica, e para muitos grupos aquela identificação taxonômica em níveis superiores, que nos, não nos permitiriam acompanhar depois as mudanças nas comunidades. Um exemplo de, depois de uma série de trabalhos, projetos que levaram a publicações sobre diversidade de peixes em uma determinada bacia, em várias bacias, diversidade de algumas comunidades, plantas ou biomas, e vários livros foram publicados com os resultados desses trabalhos pelo Ministério do Meio Ambiente. Sínteses foram realizadas buscando mapear quais seriam as áreas prioritárias para conservação biológica. Isso está, né, nesse livro que se chama Biodiversidade Brasileira. Esse é o número 5, para a Amazônia. Foram gerados mapas, né, nesse livro nós não temos, né, muitas informações sobre, mas essas áreas não foram desenhadas de qualquer forma. Várias considerações, um exemplo de um que mostra quais foram os critérios que foram utilizados para isso. E aí nós vemos que para a conservação de aves na Amazônia, né, as áreas verdes são aquelas para as quais se tem pouco conhecimento, mas que por outras razões, ou porque eram os antigos refúgios, né, na época considerado refúgio da época de glaciação, tem até o livro Refúgios, ou porque são hotspots de diversidade para outros grupos e, por isso, se inferem, seriam também hotspots para as aves, né? E as áreas com o amarelo, o laranja e o vermelho, né, são áreas de prioridade mediana, alta prioridade e prioridade extrema. Existem mapas para cada grupo, principalmente para os vertebrados. Nós temos isso, né? Parantilhos e herpes. Acho que perdi. Coloquei duas vezes o mesmo.
acho que nesse caso foram consideradas 19 árvores. Né? A fragilidade do sistema, ecossistema foi considerada, a riqueza de espécies, o valor biológico, o grau de ameaça, espécies de coisas econômicas, áreas ou então processos, fenômenos biológicos especiais. Isso é reportado no Relauel, em 1978, né, no
poluição das águas, os efeitos, e reportar os efeitos sobre a composição das comunidades. E o primeiro efeito que nós observamos às vezes é a densidade. As espécies são as mesmas e as relações entre as espécies na comunidade, relações de dominância, espécies muito abundantes, espécies com abundância moderada ou raras, elas permanecem as mesmas. Mas o número de indivíduos aumenta para cada espécie, ou a biomassa aumenta, em função da maior disponibilidade de recursos. Mudanças posteriores levam à mudança nas relações de dominância. Então, espécies que eram muito abundantes se tornam espécies raras ou espécies com menor abundância. E, finalmente, nós temos a substituição, o turnover, species turnover, né? A substituição das espécies, a mudança nas comunidades. Perda de espécies, né, seria o último efeito que nós esperaríamos. Então, no estado de São Paulo, onde nós concentramos a maior parte dos nossos estudos, grande parte dos reservatórios e os rios, né, eles têm problemas crônicos de poluição. E a poluição, a eutrofização. E a eutrofização foi relativamente rápida. Né? O projeto pioneiro que foi feito no estado de São Paulo estudou 51 reservatórios, foi coordenado pelo professor Rodrigues, que estava aqui ontem. E eu ainda era aluna de graduação, né, undergraduate student, quando esse projeto foi feito. Né? E mostrou que grande parte dos reservatórios tinham sido recém-construídos, né, na expansão da industrial e a demanda de energia, eles ainda apresentavam, né, boas condições de qualidade de água. Mas, isso foi em 1979, né, e agora nós já estamos, né, em 2016, e a qualidade da água é bastante grande. É, a qualidade da água foi perdida, né, em grande rapidez. Então, eu coloco aqui, né, uma possibilidade que eu ouvi, né, recente, com aquela seca intensa de 2011 a 2014, em reservatórios na região do semiárido, no estado do Rio Grande do Norte. A pessoa que vários pesquisadores lá coordenam esse trabalho, muito interessante, e eu diria, né, tive a oportunidade lá também no Rio Grande do Norte assistir um curso dado, né, pelo Dr. Jeffers e outros colaboradores sobre, né, mudanças na composição. O curso era sobre recuperação de corpos de água degradados. E eles usaram uma abordagem que a comunidade europeia utiliza, que eles chamam de a substituição do tempo pelo espaço. Então, se nós prevemos que as temperaturas aumentarão, vai ocorrer uma espécie de tropicalização de áreas, que são, né, de clima temperado, né, é possível elaborar projetos com equipes múltiplas, de diferentes países, né? E eles tinham até a Grécia, né, o clima mais quente foi utilizado, então, né, como representante desses lagos com temperatura mais elevada, para acompanhar mudanças que ocorrem em função da eutrofização e, né, por ter esperado também para as mudanças climáticas, nesse gradiente no espaço, para obter subsídios e interpretar as mudanças temporais. Então, eu acredito que esses lagos que tiveram, né, uma seca muito grande, então, até metade de 2011, houve a precipitação normal na região, que é essa de cerca de 500 milímetros, aqui são 300 milímetros. E depois, isso aqui se estendeu até 2014. O gráfico vai até 2013, que foi o período que eu estive lá, mas ele vai até 2014. Então, representando o período seco.
em 5 lagos, 5 reservatórios. Reservatórios que são utilizados para abastecimento de água, que passaram por um período tão crítico, né, com o desenvolvimento dos filtros termópsis, formando uma massa imensa, mortandade de peixes, que a água era realmente imprópria para o consumo humano. E a professora Vanessa Becker, né, que orientou dois dos trabalhos que eu tive a oportunidade de colaborar com um, que era sobre o zooplâncton, esses dois reservatórios. Esse reservatório Boqueirão Parelhas, ele é o maior deles, né, tem uma maior profundidade máxima de 14 metros, né, e passagens extraídas 11 metros. O volume, né, de 84,79 milhões de metros cúbicos e passagem das traídas menor. Esses lagos, esses reservatórios, eles têm algumas condições especiais. Os trabalhos que foram desenvolvidos, né, nesse período de 2010 e 2013, né, se chamavam, né, os reservatórios eutrofizados da região tropical semiárida atuam como emissores ou como sequestradores de dióxido de carbono. Então, 5 reservatórios, né? E avaliando a concentração de CO2 na água, à medida que a quantidade de clorofila aumentava, aqui são miligramas, né, de clorofila, em função da eutrofização. Somente um reservatório não apresentou esse decréscimo, a conclusão deles é que eram sequestradores de carbono. Né? E nesse reservatório, eles depois descobriram que, como eles faziam uma progressão no mundo, que era um reservatório mais distante, as medidas foram feitas à tarde. Né? No final, né, da fotossíntese. Então, nesses dois reservatório, porque trabalho envolveu 5 reservatórios. Esse da comunidade zooplanctônica, com o qual eu colaborei, envolveu apenas 2 reservatórios da região do semiárido. São reservatórios muito especiais, chamam a atenção para a condutividade elétrica, né, em que um deles é de 1.274 microsiemens e o outro 1.294, a média. Reservatórios com altíssima concentração pH mais elevado do que nós estamos acostumados aqui. Eu acho que eles seriam reservatórios interessantes para se utilizar pela qualidade de substituição do espaço pelo tempo, né? Porque eles serão os primeiros a serem afetados. Nessa publicação que traz os modelos, 4 modelos que foram aplicados, modelos que são desenvolvidos nos Estados Unidos, na Europa, na Austrália e no Japão, 4 versões foram aplicadas em que se chama Mudanças Climáticas Globais e seus efeitos sobre a biodiversidade. Mas isso toca principalmente as mudanças climáticas globais. E lá nós vemos, né, que a região semiárida do Brasil, a previsão é de que se torne mais árida ainda. Né? Áreas como uma grande parte do estado de São Paulo se tornaram mais úmidas, né, a região. Partes da região sudeste. A comunidade zooplanctônica, que foi analisada apenas por um ano, era um estudante fazendo sua dissertação de mestrado, né, master degree. E o que me chamou a atenção é que esse ambiente é extremamente seletivo, o número de espécies é muito pequeno comparado com a quantidade de espécies de outros tipos de lagos e mesmo até de rios, né, mostrando que existe um filtro ecológico muito efetivo. As espécies que foram lá encontradas, daqui a pouco perto de curiosidade, são as espécies que normalmente nós encontramos aqui nos sistemas eutrofizados ou hiper-eutrofizados. Por isso é que eu acredito que o efeito da eutrofização, ele vai ser um fator, né, que vai mascarar o efeito das mudanças climáticas. Como lá já existe um filtro bastante amplo, que faz com que a gente não consiga ver o efeito da eutrofização, mesmo os ambientes
eles passam pelo filtro da concentração iônica e selecionam espécies, que são as espécies características dos ambientes eutróficos. Então, aqui são as espécies, são poucas espécies de rotífera, né? Enquanto tinha 18 espécies, em um lago amazônico a gente encontra 150 espécies de rotíferas, né? Pelo menos, nos quatro, umas 30 espécies de cladóceros, e ali nós temos 8 espécies de cladóceros, né? E, para minha surpresa, os copépodas são abundantes. Então, revela que os copépodas, eles são mais resistentes. As variações em biomassa, o tempo era muito curto, não se nota, existe substituição de espécies dentro do período único, vocês lembram daquele gráfico e esse depois, mas não houve mudança na comunidade. Então, essa comunidade, né, eu acredito que já existem amostras coletadas por mais de 3 anos e eles vão servir, né, como um modelo para alterações de mudanças climáticas. Então, a minha proposição à coordenadora dos projetos, né, que faz a orientação efetiva desses alunos, é que ela incorpore no projeto, que talvez seja apresentado para esses estudos de longo projeto de longa duração, né, podem incluir, né, essas análises das alterações nas comunidades. Obrigada pela atenção de vocês.